gratidão, né? A gente carrega aos responsáveis pela arbitragem do Brasil, aqueles que dão confiança a gente, dão estrutura, né? Dão suporte pra gente no momento necessário. A arbitragem é isso, é uma luta, é uma vida. Graças a Deus a gente termina, né, uma jornada, né, um ciclo, com honradez, com gratidão, com bastante rigor, pra gente poder utilizar essa nossa experiência para que a gente possa dar continuidade no trabalho externo, se Deus quiser. Deixa eu te perguntar, o árbitro, quando se aposenta, sente saudade de ser xingado? A gente sente saudade do trabalho interno, né? Mas a gente ainda tem muito tempo aí para poder dedicar, para poder ajudar os novos que estão chegando, poder contribuir com a experiência adquirida. A gente tem para contribuir com o futebol. Tá certo. Obrigado ao Wagner Santos Rosa se aposentando hoje. Rodrigo? Beleza, Jodar. Olha aí a imagem, ó. A gente está revendo aí o momento que o Wagner Hillway foi lá, entregou o apito para o assistente, ou então, né, assistente adicional 1 da partida, Wagner dos Santos Rosa. O Carioca recebeu o apito e foi lá só para encerrar a partida. Que homenagem bacana aí do Wagner Hillway. Muito legal, muito legal aí. O momento que ele apontou ali para o meio, ó, e encerrou o jogo. E depois se emocionou ali o Wagner Hillway.